Hello babies, hoje trago-vos um vídeo um bocadinho diferente. Estou um bocadinho rouca, portanto, se me falhar a voz já sabem. Mas de qualquer forma, decidi fazer o vídeo na mesma, porque já estava planeado. Hoje o vídeo é sobre como nos continuarmos a sentir sexys durante a gravidez. Quem me acompanha no Instagram sabe o quanto eu continuo a fazer de tudo para me sentir sexy, para me sentir uma mulher bonita, mesmo estando grávida, mesmo com todas as mudanças do nosso corpo, nós temos que continuar a investir em nós e olharmos ao espelho e sentirmos grávidas, sexys e giras. Então, este vídeo serve um bocadinho para vos ajudar a melhorar a vossa autoestima, nomeadamente com peças de uma loja que eu considero bastante feminina, sensual e utilizo no meu dia-a-dia há muitos anos. A loja chama-se Lounge Underwear e quem me segue no Instagram já deve ter visto inúmeras vezes eu fazer publicidade e tirar fotos à roupa que utilizo desta loja. Eles têm a parte de lingerie, a parte de fatos de treino, leggings para desporto ou não, ou só mesmo para desfilar em casa. O conceito deles é essencialmente mulheres confortáveis e sexys ao mesmo tempo, portanto a roupa é super gira, super clean, como veem, eu estou a usar uma camisola deles e é super... Opa, eu adoro, identifico-me imenso, tanto com a lingerie como com o resto das peças e estou sempre à espera de novidades porque realmente gosto mesmo da marca. Então, como já devem ter visto algumas fotos minhas, eu mesmo estando grávida, eu gosto de pôr uma lingerie bonita e a Lounge tem sempre inúmeras opções para nos sentirmos giras e sexys. Primeiro de tudo, quero relembrar-vos, para quem não subscreve o canal, subscrevam, é muito importante para mim que vocês subscrevam e continuem a apoiar-me, deixarem um like e um comentário quando acabarem de ver o vídeo, quero muito saber a vossa opinião. Eu vou mostrar todas as peças que estão com descontos no Black Friday, ou seja, eu espero mesmo que este vídeo seja útil para vocês, porque está tudo com desconto e são peças super giras. Vamos lá então! Os descontos do Black Friday começam às 9 da noite de dia 24 de novembro e acabam à meia-noite de dia 2 de dezembro. Portanto, não percam muito tempo. Vamos começar então com os clássicos, que eu considero que sejam os clássicos. Para mim, os mais confortáveis e sem igual. Eu adoro este tipo de lingerie. Estes são os meus preferidos, são assim sporty, super confortáveis. Então, eu tenho várias cores, mas decidi mostrar-vos as duas cores que gosto mais. Para mim, sempre tanga, não gosto de cuecas grandes atrás. Então, este é um que eu adoro, principalmente esta cor que é super querida. Este cinzento também é super giro, eu acho que fica super bem vestido. Por acaso ainda não tenho nenhuma foto com ele. Pronto, mas o que eu vos quero dizer é que estão com 25% de desconto, ficam a 33€ neste momento com os descontos do Black Friday. Portanto, apressem-se porque isto deve acabar, são super confortáveis e eu amo. Vou-vos deixar aqui algumas imagens minhas com este tipo de lingerie vestida para quem não viu. Vamos agora aos de renda. Uma das minhas cores preferidas de sempre é lingerie. Acho que fiquei super gira, não é para me gabar, mas acho que fiquei muito gira com esta cor, com a minha cor de cabelo. Acho que ficou incrível, mas também fica bem a morenas, obviamente. Acho que é mesmo giro e este pormenor aqui da Lounge em baixo. Eu amo esta marca, já disse isto antes, não já. Está a gravar? Esta é uma das cores que eu considero bastante forte, mas ao mesmo tempo mesmo, mesmo feminina. É este roxo. Estes de renda estão a 25%, ou seja, ficam 41,25€ com os descontos Black Friday. Também tenho fotos lindíssimas com este. Portanto, meninas, não tem como não se sentirem sexys com esta lingerie. E meninas, uma coisa que eu também aprecio muito nesta marca é que é criada para todo o tipo de corpo, para todas as formas, ou seja, vocês têm tamanhos grandes, tamanhos bem pequeninos, portanto há variedade para todo o tipo de corpos, sem desculpas. Depois, uma cor que eu também adorei, este aqui já é do ano passado, já está assim um bocadinho diferente a cor. Mas eu também adorei este amarelo, acho que é incrível. O ano passado ou é do outro, já não sei, já trabalho com esta marca há tanto tempo. Eu acho que já tenho aqui coisas tipo com 3 anos e continua incríveis. Pronto, este amarelinho também é super querido. Não se esqueçam que está com 25% de desconto,
41,25€. Agora no Black Friday, esta cor é assim um bocadinho mais discreta, mas não deixa de ser uma cor querida, como podem ver. Pá, são mesmo fofinhos. Eu não sei, eu também adoro as cores que eles escolhem, porque não são cores banais, tipo o vermelho, o branco, o preto, que já existem em lingerie. Eles optam por cores diferentes, pastéis ou mesmo os turquesas, são super giros. Pronto. Este aqui também é assim, bem confortável, é mesmo um top, mesmo sporty. Esta é uma das cores que eu mais gosto. É muito, a tanga também é muito parecida com aquela dos triângulos, mas muda o formato da parte de cima. Tem assim esta transparência, fica super giro no peito. E está com 30% de desconto, então fica a 30,80€. Pronto. Este também é super querido, tenho um monte de fotos com eles e tenho um cor de pele, um branco, um preto, tenho as cores todas. E pronto, o rosinha, é sempre rosinha, sabem que eu sou apaixonada por rosa, não é? A próxima lingerie que vos quero mostrar é esta assim, tem assim uma textura, umas risquinhas. Eu tenho em branco, em preto, em cinza. Epá, não tem explicação o quanto é confortável. E ela está ali, já apareceu, já acordou. E como sabem, ela está sempre comigo, então. E pronto, eu vou-vos deixar também aqui uma fotografia com ele vestido, mas é incrível. E está a 25% de desconto, então fica a 30,75€. Agora vou-vos mostrar estes conjuntos, que eu também acho super confortáveis. Para além destas hoodies, destas sweats, ou como queiram chamar, que a Lounge tem imensas, tem com capuz também, mais curtas, tipo crop top, tem estas assim bem largas. Esta aqui é um número L, portanto para quem quiser usar assim mesmo baggy, mesmo grande, como eu estou a usar, é o L. Mas acho que a próxima já vou pedir o M, porque as mangas são mesmo muito compridas e às vezes eu estou aqui a fazer coisas em casa e atrapalham-me um bocado. Mas também tem uma verde menta que eu adoro e espero tê-la em breve. Pronto, passando à frente, quero-vos mostrar também estas calças que eu uso tanto, mas tanto. Vocês não têm noção quanto isto é incrível para o inverno, porque são quentinhas, são assim em pelinho por dentro, são super confortáveis e têm várias cores. Tem este verde, que eu normalmente utilizo com uma t-shirt da mesma cor ou com uma suede. Tem também assim em rosa estas calças. Ficam super bem vestidas. Ah, e eu também tenho, eu não tenho o S. Eu visto S, mas peço sempre o número acima, ou M ou L, que é para me ficar mesmo largas, mesmo confortáveis. Eu gosto de andar assim e por mim eu usava este tipo de roupa todos os dias. Até para reuniões. T-shirtzinha também a combinar, como eu vos tinha dito, também tenho as hoodies a combinar, mas como agora não estou a utilizar por estar com barriga, só utilizo assim esta maiorzinha, porque as outras são curtas, não tinha aqui à mão para vos mostrar, então mostro-vos as t-shirts. E ainda tem este conjunto cinza, t-shirt cinza e as calças cinzentas. Pronto, estas aqui também uso imenso, porque dá com preto, com branco, com cinza. Normalmente eu ando muitas vezes assim vestida, as pessoas que convivem comigo diariamente sabem que eu adoro andar com este tipo de roupa, calças e camisolas de algodão, suetes, tipo, adoro mesmo. E quem me dera que a Lounge fizesse ainda mais cores, ainda mais roupa deste estilo, porque é mesmo fixe. O que é que eu vos ia dizer? Estas suetes estão a 20%, então ficam 35,20€. As calças estão com 30%, ficam a 42€. E os t-shirts estão a 50%, por isso ficam a 14€. Portanto, meninas, eu acho que é de aproveitar. Eu vou deixar o meu link aqui na descrição. Bem, meninas, eu espero que vocês tenham gostado. Apesar deste título falarem, tipo, sermos sexys durante a gravidez, este sol era para todas as mulheres. E era essencialmente para vos falar também dos descontos Black Friday na Lounge. Então eu espero que vocês aproveitem, que tenham gostado e se quiserem mais dicas destas, deixem nos comentários. Um beijinho, Feliz Natal, bom Black Friday e até à próxima!